Corredores têm manias. Aquelas que mais parecem rituais antes de provas e treinos. Um alongamento, alimentação, um nó especial no tênis. Concentração. Existem as manias mais complexas, como planejar as provas e fazer planilhas. Ou as mais simples, som no fone para acordar. Alice Cooper, Dio, Van Halen. Usar adereços até que é normal. E quando se apega com um? Uma medalhinha que minha mãe me deu. E a gente faz a nossa oraçãozinha rápida antes de começar a prova e é isso aí, dá tudo certo. Aí pessoal, se eu tirar uma onda aqui, ó, mas tô se aquecendo aqui, ó, na frente da câmera aqui, ó, falou? Abraço! Hein? Alô? Sim, o Raimundo corre com um rádio de comunicação na mão. Ah, fala sério. Tem que ter alguma coisa na mão, um rádio, um copo d'água, alguma coisa. Tem que ter na mão. É um cacuete? É um tipo de não é cacuete, é um tipo de um amuleto. Amuleto, talismã, superstição, música, todas essas palavras podem compor o dicionário de manias do corredor. Mas não se surpreenda se neste mundo você se deparar com algo pouco usual. Excuse me. Don't touch. Get a life. Não que você vá encontrar um Jack Nicholson de shorts, frequencímetro, meias e tênis coloridos. Não é pra tanto, mas bem que o Sivaldo já viu umas esquisitices por aí. Uns gostam de correr gritando, uns gostam de correr gemendo. E assim vai, as manias assim, meio estranhas. Assim. Às vezes tem alguém que fala... Assim, é um negócio meio estranho, você leva até um susto. Assim. Andando pelo Circuito Atenas em São Paulo, encontramos o Márcio Magno. Ele olha em um pulso, olha no outro. A minha mania, pra mim, é meio de doido. Eu corro com dois relógios, né, já desde que eu comecei a correr. E da desconfiança do tempo. Acho que como até a vida em São Paulo é corrida, tudo, até o tempo na corrida, pra mim, é importante também. Eu confiro nos dois. Um, eu confiro o tempo total, batimento cardíaco, tudo. E outro, eu confio meu tempo sempre por quilômetro, quanto que eu tô fazendo, porque aí eu sei se eu posso acelerar mais, se eu acelero menos, né? Em um, 7:25, no outro, 7:24. A largada da elite feminina foi pontualmente às 7:50. Quer dizer, em um dos relógios do Márcio, 7:49. Enquanto os atletas se aqueciam, o Aguinaldo confessou o objeto inseparável. Ah, adivinha? A bandana, para não escorrer o suor, e eu acredito que isso deu um pouco de sorte. Tem um pouco de superstição nisso, né? 10 minutos depois, em algum dos relógios do Márcio, a outra largada. E olha quanta gente grudada no cronômetro. Entre os 4.500 corredores, aqueles com mania de câmera. A prova começou com a subidinha da ponte, percursos de 5 e 10K. No mais longo, vitória feminina de Conceição Maria Carvalho, com 36 minutos e 41 segundos. David de Macedo foi o vencedor entre os homens, com 30 minutos e 38 segundos. Ele resumiu bem qual a maior mania que um atleta pode ter. Todos os corredores, todos os atletas de elite e profissionais, a mania são todos de vencer, então ninguém entra na competição para perder. E completar uma prova pode significar vitória. O Márcio fez os 10K em 50 minutos e 20 segundos. Óbvio, em um dos relógios. Quantas vezes você olhou no seu relógio durante a prova? Ah, nem imagino, um monte. Sei lá, umas 20, 30 vezes. Continha rápida. Vamos considerar uma média de 25 vezes em 10 quilômetros. Isso daria uma olhada a cada 400 metros. Tá bom pra vocês? Ah, foi bom. Tá melhorando. Tá tirando a dependência do relógio. Você quer se livrar dele? Ah, pelo menos ficar com um, né? Dois é muito. Thank you.